Tarde a todos, é sempre um enorme prazer ocupar este palco, retomar, retornar, desculpem, a este palco, palco do maior evento do Brasil para discussão e defesa da liberdade e, quem sabe, palco de um dos maiores eventos com o mesmo propósito no mundo. Nesse sentido, cumpre dar os parabéns a todas as senhoras e senhores que estão aqui nos assistindo, estudantes, homens de negócios, mulheres de negócios, que se dispõem a investir o seu tempo no seu aprimoramento pessoal que de resto redundará no aprimoramento de todos nós. E há também uma alegria rever bons e velhos amigos. No passado mais bons do que velhos, mas já estamos no 24º fórum, essa frase talvez já não esteja mais tão correta. Este painel, como os demais, terá 50 minutos de duração. Os nossos ilustres convidados terão 15 minutos cada um para a sua exposição e após então teremos 20 minutos de debates. E o nosso primeiro convidado é o senhor Alex Dias, é CEO da Anguera Educacional, engenheiro pela Unicamp, com MBA pela UCLA e curso de especialização por Stanford. Alexandre exerceu a presidência da DirecTV Argentina e do Uruguai entre 2007 e 2008. No DirecTV Group dirigiu as áreas de vendas e marketing da Sky Brasil e o lançamento das operações da DirecTV no Peru, onde também atuou como CEO. Anteriormente, Alexandre trabalhou na McKinsey, além dos bancos de investimento Robertson Stephens, em São Francisco, nos Estados Unidos, e CSFB Garantia, em São Paulo, Brasil. Eh, sua experiência profissional inclui ainda cargos na Arthur Andersen e Bank Boston. E foi nada mais, nada menos que o diretor-geral do Google no Brasil. Com a palavra para as senhoras, para as senhoras e os senhores, Alex Dias. Muito obrigado, Carlos. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui do lado do Ricardo para debater ah, o futuro aí, da educação. Né? Ah, falar de educação junto com tecnologia, a gente às vezes tem que tomar um, um cuidado de, de como se fosse falar de a tendência da internet, a gente pode cair em algumas coisas meio óbvias. Né? Então, para não falar do óbvio e falar da tecnologia, do quão disruptiva ela vai ser na vida de todos nós, embora alguns de vocês já percebam isso mais claramente aí na mão de vocês, nos smartphones, nos tablets, nesse avanço de de device, eu gostaria de chamar um vídeo de quatro minutos apenas de uma da Khan Academy, muitos de vocês já devem conhecer isso, ah, mas é um um vídeo que é uma publicidade bastante grande num evento recente nos Estados Unidos agora em março que ah, dá um pouquinho ah, dessa visão de Quão disruptiva a tecnologia envolvendo, uh, envolvida na educação pode ser daqui para frente? Eu vou usar isso como um gancho de alguns dos pontos que eu vou estar tá debatendo aqui com vocês. Por favor, o vídeo. Khan Academy é o mais conhecido por sua coleção de vídeos. So então, antes de ir mais uh, longe, deixe-me mostrar um pouco de uma montagem. So, the hypotenuse is now going to be 5. This animal's fossils are only found in this area of South America, a oh, nice clean band here, and this part of Africa. We could integrate over the surface, and the notation usually is a capital sigma. National Assembly, they create the Committee of Public Safety, which sounds like a very nice committee. Notice this is an aldehyde, and it's an alcohol. Start differentiating into effector and memory cells. A galaxy. Hey, there's another galaxy oh look there's another galaxy and for dollars is there 30 million plus the 20 million dollars from the american manufacturer if this does not blow your mind then you have no emotion we now have uh, on the order of, of, of 2200 videos covering everything from basic arithmetic all the way to, to, to vector calculus and some of the stuff that, that you saw up there uh, we have a, a million students a month using the site watching on the order of 100 to 200000 videos a, a day but i didn't think it would be something that would somehow penetrate the classroom but then i started getting letters from teachers and the teachers would write saying we've used your videos to flip the classroom you've given the lectures so now what we do and this could actually happen in every classroom in america tomorrow what i do is i assign the lectures for homework and what used to be homework I now have the students doing in the classroom. But the more interesting thing, and this is the unintuitive thing when you talk about technology in the classroom. By removing the one size fits all lecture from the classroom and letting and letting students have a self-paced lecture at home. And then when you go to the classroom, letting them do work, having the, stu the teacher walk around, having the peers actually be able to interact with each other. These teachers have used technology to humanize the classroom. They took a fundamentally dehumanizing experience a bunch of th 30 kids with their fingers on their lips not allowed to interact with each other a teacher no matter how good has to give this kind of one size fits all lecture to 30 students you know blank faces slightly antagonistic and now it's a human experience now they're actually interacting with each other the question is how do we take this to uh, the next level how do we take what those teachers were doing to their natural conclusion and so what i'm showing over here these are actual uh, exercises that i started writing for my cousins but the paradigm here is we'll, we'll, we'll generate as many questions as you need until you get that concept until you get 10 in a row and the, the, the khan academy videos are there you get hints the actual steps for that problem if you don't know how to do it so our, our model is do it as long as necessary until you have mastery the traditional model it penalizes you for experimentation and failure but it does not expect mastery we encourage you to experiment. We ex encourage you to failure, but we do expect mastery. And so the paradigm is the teacher walks in every day, every kid works at their own pace, and a teacher gets this is actually a live dashboard from Los Altos School District, and they look at this dashboard. Every row is a student, every column is one of those concepts. Green means the student's already proficient, blue means that they're working on it, no need to worry, red means they're stuck. And what the teacher does is literally just says, let me intervene on the red kids. Or even better, let me get one of the green kids who are already proficient in that concept to be the first line of attack and actually tutor their, their peer. Now imagine what happens where, you know, we talked about the peers teaching each other inside of a classroom, but this is all one system. There's no reason why you can't have that, that peer to peer tutoring beyond that one classroom. Imagine what happens if that student in Calcutta all of a sudden can tutor your son or your son can tutor that kid in calcutta. and i think what you'll see emerging is this notion of, of a global one world classroom. and that's, that's essentially what we're, what we're trying to build. thank you. well, it's amazing. I, I think you've just got a glimpse of the future of education. thank you. Uh, oh, thank you. Eu tinha pedido para tirar o Bill Gates do vídeo, eles não tiraram, mas tudo bem, isso foi uma provocação, é, brincadeira. Ah, eu acho que aqui eu queria chamar a atenção para dois elementos que ah, podem nos ajudar nesse debate hoje. Primeiro, essa movimentação, isso é, é Ken Academy, como eu comentei, Salman Ken, que apareceu aí, uma iniciativa nos Estados Unidos, está baseado aí em Boston, tem coisas no West Coast também, existe uma movimentação enorme nos Estados Unidos, particularmente, em relação ao que se chama de online education. E existem duas visões, aí dois segmentos que estão pressionando bastante essa discussão, que tem tudo a ver com esse futuro da educação no mundo. Existe uma discussão geopolítica embebida nisso, junto a essa discussão, que é uma discussão que o próprio presidente Barack Obama tem comentado bastante, que a necessidade de ter um nível maior de competitividade num universo, num mundo global. No mundo globalizado, o cidadão americano hoje, com o seu padrão de vida já elevado, teme pelo seu emprego de classe média, porque ele pode perder esse emprego para um indiano, para um chinês e, eventualmente, para um brasileiro. Como o Ricardo, seguramente, aqui conhece bem essa, essa discussão. Então, existe uma discussão geopolítica que pressiona uma necessidade da evolução da educação e, obviamente, encontra um terreno muito fértil, não só na mente criativa de empreendedores inclusive passaram aqui por esse fórum, mas também pelo que a tecnologia hoje nos permite. A velocidade com que isso vem acontecendo, ela é obviamente muito rápida. E vocês reconhecem isso como usuários finais de tablets, de smartphones e de PCs e de notebooks. Eu não vou aqui enumerar os inúmeros dados, embora é sempre bom dar uma paradinha e pensar que esse ano você tem mais vendas de smartphones do que do que notebooks e desktops. Há dois anos atrás, você vendia 90% de desktops e 20% de smartphones. Essas, essas linhas de evoluções de adoção de tecnologias estão realmente se acelerando bastante e permite com que, efetivamente, possa haver uma disruptura. E é isso que a, a minha própria experiência em mídia e tecnologia tenta agregar e contribuir nessa discussão de educação. A disruptura que nós teremos em modelos educacionais. É enorme, ela entra na sala de aula, todas as tecnologias que foram expostas aqui pela Khan Academy são absolutamente disponíveis a qualquer um, não existe uma necessidade de uma barreira, não existe uma barreira de capital grande. Existem alguns elementos dessa equação, como por exemplo o device, é uma discussão enorme dentro da indústria da educação, inclusive nos Estados Unidos. Você não usa só um device, você não consome, não consome conteúdo ou educação só no seu notebook, só no seu netbook, só no seu tablet, só no seu smartphone. Você consome isso em vários devices. E a escola, a, a instituição, fica com aquela dúvida, aí, o que, que, eu, que eu entrego para o meu aluno? Né? Aí veio né, aquele, aquela discussão lá atrás, Nicolas Negroponte falando do, do PC, a $100 PC e tudo mais. Mas hoje existe uma parte dessa equação que não tem ainda uma solução, mas existem vários modelos sendo discutidos que trarão uma disrupção muito grande. E um elemento que eu queria que vocês pensassem, que vai trazer uma disrupção bastante grande, não só nas nossas vidas, mas dentro da sala de aula, é que a discussão de se portar conteúdo, de se ter conteúdo consigo, de se ter conteúdo dentro de um notebook, dentro de um desktop, dentro de uma sala de aula, ela está terminando. Porque hoje você tem a realidade do que se chama, né, no linguajar técnico, um jargão de cloud computing a possibilidade de você efetivamente acessar todo esse conteúdo com boa velocidade, não necessitando uma infraestrutura tão rápida com as tecnologias de caching que existem hoje, de você poder acessar esse conteúdo em qualquer lugar, em qualquer momento, e isso tem sido bastante incentivado com alguma coisa que é uma realidade que vocês conhecem bastante, que todo mundo que aqui deve ter um smartphone tem um aplicativo e sabe que a capacidade de armazenamento desse seu smartphone ele deve ter um chipzinho pequenininho ali para você fazer o armazenamento de alguns vídeos, algumas fotos, mas todo o restante é uma camada que ocupa bastante, pouco espaço dentro do teu smartphone e permite que você acesse conteúdos que estejam armazenados na, na internet. Então, a gente vai ver cada vez mais uma, uma disrupção muito grande pela tecnologia que vai ingressar na sala de aula. Nós já estamos, já estamos vendo esses exemplos nos Estados Unidos. Os Estados Unidos vêm passando por uma discussão intensa nos últimos 12 meses sobre online education. Online education nunca presenciou tanta agitação no mercado americano, inclusive do ponto de vista de investimento, como vem presenciando ao longo dos últimos 12, 18 meses. E essa discussão foi muito estimulada pela própria caracterização do, do ensino superior, particularmente americano, onde. Praticamente 90% das receitas das ah, instituições privadas nos Estados Unidos ela vem via financiamento do governo. Isso gerou uma polêmica bastante grande. Obviamente, quando você vê o caso do Brasil, é, se 85% dos estudantes americanos financiam os seus estudos com financiamento governamental, menos de 1% dos estudantes brasileiros financiam os seus estudos. Alguma coisa está errada nessa equação. E efetivamente, um dos esforços que o Brasil precisa fazer fortemente é a, a, um esforço massivo de educação e de melhoria dos seus índices de penetração educacionais. O Brasil tem hoje um avanço muito grande que foi feito ao longo dos últimos dez anos. A gente tem essa mania, como brasileiro, de exigente, demandante, falar que está tudo uma porcaria. Gente, nós avançamos bastante, não é o suficiente numa nova economia. Não é o suficiente, quando eu estava falando agora aí fora com uma jornalista, você tinha uma, uma General Motors ou um Walmart, tem 2 milhões e meio de funcionários para ser uma empresa global. O Google, particularmente, é uma empresa global com 23 mil funcionários. Você imagina as relações de escala de produtividade de um funcionário do Google versus um funcionário dentre 2 milhões ou 700 mil de uma General Motors, e assim que foi os, nos seus rei-days, hey a General Motors teve. Então, essas relações de produtividade foram drasticamente alteradas e a educação precisa acompanhar. E aí existe um eixo, né, que todos nós já vivenciamos nessa discussão, que é o eixo professor-aluno. E o que está que levemente distorcido? É a resistência do professor, né? ele é. Ele é uma autoridade do ponto de vista de conhecimento né? quem já lecionou sabe que vai contar um case e levanta o um aluno no final da sala e para o professor não é verdade é que saiu no jornal ontem está aqui na internet que isso, aí você caiu né, puxaram o seu tapete e você, não veja bem não, e ele, o aluno tem razão como você hoje vai numa, numa consulta médica e fala para o seu médico que é, eu já fiz o google lá e esse, esse, essa receita aí está errada e é um problema e tudo mais. E do eixo do, do aluno, o aluno foi acostumado, todos nós cursamos aulas assim, chega na sala de aula, lembra? Assinar a lista de presença. Assina a lista de presença, porque ela tinha uma relação de presencialidade muito grande. Esta relação vai perder o seu valor constantemente daqui para frente. O aluno vai ser cada vez mais pressionado a trazer habilidades que incluem. Um ponto de educação que você traz da sua casa, que é uma persistência de aprendizagem. Essa responsabilidade é sua, e, portanto, o professor precisa sair desse púlpito, desse patamar de, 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 de passador de conhecimento, a um de organizador, de, de orquestrador desse, dessa experiência de aprendizagem, e, por que não, de um tutor né, na, na, na participação na educação, no processo de educação do aluno daqui para frente. Então eu acho que é isso que a gente vai ver cada vez mais com a tecnologia. A tecnologia sempre tem essa coisa que a gente tende a avaliar que a tecnologia vai mudar completamente as nossas vidas. Imaginem vocês, há cinco anos atrás, como era a vida de vocês, assim, quando atrás do ponto de vista tecnológico, como é hoje? Mudou, sim, e vai acelerar cada vez. E olha o espaço, o intervalo de tempo que a gente usa. Nossos pais usavam os intervalos de Lembra da década, as duas, décadas, as duas décadas atrás, nós já estamos usando os intervalos de 24 meses atrás, dois anos atrás, porque realmente a velocidade dessas adoções tecnológicas são imensas. Muito obrigado, Alex, por essa instigante apresentação inicial que no nosso 24o Fórum da Liberdade. E de imediato passamos a palavra ao Ricardo Pellegrini, que é administrador de empresas com mestrado em marketing, atuou como diretor de segmento de Small and Medium Business e canais da IBM Brasil, liderou a unidade de business no Brasil, sendo diretor responsável por toda a estratégia e vendas para e-commerce, gerenciamento de supply chain e soluções de business intelligence. Foi vice-presidente do setor de serviços financeiros para a IBM América Latina. E diretor de serviços da IBM na Itália. Se não me engano, já está na IBM por volta de 20 anos, não é isso? 23 anos. Com a palavra, Ricardo Pellegrini. Boa tarde a todos. Queria agradecer é, ao Felipe e ao, a todo o time de organização aqui do evento pelo convite, para estar nesse painel aqui com o Alex e com o Carlos. É, eu coloquei aqui alguns charts só de apoio é, com relação à apresentação que estarei fazendo. Basicamente, vou cobrir um pouquinho, é, falar um pouco de futuro, que é algo muito difícil, muito desafiador. É, a estrada do futuro, algum item essencial, obviamente, é educação. Preparando o futuro a partir de agora, três ações críticas que nós entendemos que são fundamentais para o desenvolvimento é, do, desse futuro com relação à educação. É, temos uma visão de tecnologia que nós chamamos para a criação do planeta mais inteligente que é a visão de sustentabilidade da IBM hoje que é a parte de smarter education um planeta inteligente só se faz com uma educação mais inteligente é, vou falar um pouco das tecnologias disruptivas que a gente enxerga assim como o Alex comentou a gente vai ver uma, realmente uma, uma forma acelerada em que a tecnologia vai impactar cada vez mais o desenvolvimento da educação e da sociedade em geral. E vou falar rapidamente em uma delas que a gente já está aplicando. Alguns de vocês devem ter visto o, o programa Jeopardy, eh, que pelo menos saiu na internet, etc., que é o, o supercomputador Watson. Eh, e o que, que ele representa potencialmente no desenvolvimento da educação. Bom, eu, eu, obviamente, quando fui convidado a falar de educação e futuro, falar de futuro é uma coisa muito complicada. Então gera um pouco de ansiedade um pouco de insegurança. Então, eu falei, deixa eu pegar um pouquinho o conceito de futuro, olhando justamente na internet, né? qual que é o, a, a conceituação de futuro que as pessoas têm em geral, para que eu possa tentar endereçar isso para um público que é, que é super amplo aqui hoje. E, infelizmente, quando eu entrei na internet, eu fiquei ainda mais ansioso, porque a, a palavra futuro na internet, no português, tem 180 milhões de verbetes 21 milhões de imagens, tá certo? Então eu disse: puxa vida, vai ser difícil que eu possa atender a expectativa de todo mundo. Agora, uma das coisas que você faz quando você trabalha com dados analíticos, né, você tenta então tirar desses milhões de informações o que, que você teria é, que tem uma certa correlação. E, na verdade, o que a gente analisou é que quase tudo que está aí na internet com relação ao futuro está ligado à esperança, liberdade e tecnologia. E, obviamente, tecnologia é um dos fatores que a gente já comentou aqui no painel, que, que realmente alavanca e é alavancado dentro desse processo de trabalhar futuro. Então, primeiro fator, quer dizer, pegar muito de tecnologia, uma área que a gente tem muita afinidade, sem dúvida nenhuma. Aí eu continuei pensando: né, será que não existe realmente alguma coisa que possa ter uma sinergia é, e uma opinião quase que unânime, uma certeza com relação ao futuro? E a única coisa que eu consegui achar é que o futuro é, é realmente o caminho para onde nós estamos indo, tá certo? E acho que isso é inegável. E é uma jornada. Então, o, muito do que nós vamos estar falando aqui é justamente que o futuro, na visão das pessoas, tem muito a ver com a esperança, a liberdade, tecnologia, e é uma jornada. E eu vou passar um pouquinho nessa jornada, começando... A jornada sempre começa no minuto agora mais um, tá certo? Então, eu estou falando aqui agora, daqui a pouco nós já estamos no futuro. E onde nós podemos chegar é com relação a avanços tecnológicos, inclusive. Um outro ponto importante é que o outro tópico é educação do futuro, e a gente vê claramente que na estrada para o futuro, a educação é essencial. Esse chart aqui talvez não seja visível para todos, mas o importante é que tem dois eixos aqui é, que são muito positivos, e de novo, aquela é, abordagem de que o futuro tem a esperança de um futuro melhor. A educação faz parte disso. A gente vê claramente aqui que as pessoas, esse aqui é um dado do IBGE, é, que as pessoas têm maiores salários, aquelas que tiveram maior escolaridade, maior tempo em sala de aula, e no outro eixo, as pessoas com menor é, é, tempo ou taxa de desemprego são aquelas que passaram mais tempo em sala de aula. Portanto, é, o futuro que começa agora, dentro dessa nossa discussão aqui, é, obviamente vai ser melhor quanto melhor a gente puder ter um processo educacional tá? então isso foi basicamente como que a gente montou ah, a, essa estrutura dessa apresentação rápida aqui e falando um pouco de preparar o nosso futuro a partir de agora então que a gente começa essa jornada a gente passou três itens que a gente entende que são fundamentais para que a gente melhore a qualidade da educação que nós temos hoje e que vai ter um impacto importante aí num futuro próximo. A primeira delas, desculpa, aqui são as três é, é, ações que a gente está propondo. A primeira delas é uma ação muito simples para melhorar a nossa competitividade. Acho que vários de, das pessoas aqui leram a revista Exame, a reportagem: procuram-se 8 milhões de profissionais. E o que a gente viu, e são dados que a gente sente no dia a dia, nós sentimos na empresa quando a gente vai recrutar as pessoas, é que existe um determinado gap hoje com relação a uma formação básica e a gente entende que existem coisas curriculares que poderiam ser simplesmente anexadas e que em outros países já estão sendo anexados e já há algum tempo é que é no caso específico a inclusão no currículo escolar brasileiro da matéria expressão técnica oral e escrita a partir do segundo grau é, nos Estados Unidos por exemplo essa matéria ela entra que é chamada technical writing é ensinada a partir do segundo grau até os dois primeiros anos do, do college na Alemanha a mesma coisa esse é um processo também que está dentro technical reduction reduction e, e isso também entra no início e o que é basicamente esse conceito e por que isso ajuda muito é porque você faz com que as pessoas ainda que estejam no ensino e depois não cheguem até o ensino superior mas você cria uma base muito grande de como você pode ter essa, essa parte de é, expressão técnica de um item. Por exemplo, essa é uma, não é um microfone, ela é uma haste de metal que, na sua base, ela é conectada a uma base sólida, fixa, e que, no outro extremo, ela recebe uma, um material composto, etc. Então, essa parte de descrição, a gente sente hoje muito fortemente que poderia ser uma base para que. Cada uma das pessoas que passem por um currículo escolar e começando novamente no segundo grau possa ter uma melhoria na sua capacidade de articulação. Os profissionais brasileiros têm dificuldade hoje de se expressar em assuntos técnicos, em coisas muito básicas, e a gente sente isso no dia a dia. E isso é uma vantagem competitiva que os países mais desenvolvidos têm e que a gente enxerga que é algo razoavelmente simples, e são currículos existentes hoje que a gente deveria estar. Colocando na nossa base. Isso para, de novo, acelerar e ajudar nesse processo, nessa jornada caminho do futuro. Uma outra coisa que eu acho muito importante: a nossa economia está se transformando. Né? Esse gráfico basicamente mostra aquela área mais cinza é o crescimento do mercado de serviços. Esse é um, é um chart de crescimento da, da a evolução da indústria americana, onde a parte azul é a agricultura, a amarela é a indústria e a parte cinza é a área de serviços. E como a gente vê hoje em dia, nós temos aí 70% praticamente do mercado americano está ligado a serviços. É, no Brasil, pelos dados do IBGE, o ano passado a economia de serviços no Brasil foi 67% do PIB. Portanto, a gente vê claramente que existe já uma evolução do mercado brasileiro e que existem coisas que a gente, que lá fora já estão sendo endereçadas há algum tempo que a gente também precisaria endereçar aqui. Eu estou falando da criação de faculdades de serviços para formar mão de obra especializada à economia de serviços. Serviços aqui entra toda a parte de, é, financeira, bancos, seguros, ó, turismo, hotéis, é, serviços de tecnologia, etc. Então é um mercado gigantesco que hoje, sem dúvida nenhuma, dois terços do PIB brasileiro estão aí e que a gente não tem esse tipo de formação hoje no Brasil. A gente vem trabalhando, a IBM vem trabalhando já desde 2004, nessa parte de services sciences, que a gente chama, e a gente vê que, no Brasil, é, a gente continua apoiando cadeiras em universidades, a gente ainda não tem nenhuma universidade hoje no Brasil que possa ter esse tipo de cadeira, muito menos uma faculdade dedicada a isso, mas a gente entende que essa é uma das áreas que a gente deveria estar é, desenvolvendo, e isso vai ajudar muito, principalmente porque existe uma transformação quando você toca a ciência de serviços, que é a construção do um novo profissional, o profissional tradicional que a gente tem hoje, ele é especializado, é o, o que a gente chama de I-shape, quer dizer, é uma pessoa que tem uma profundidade muito grande numa área de atuação. E na área de serviços existe uma transformação para o que a gente chama de T-shape. Você tem uma profundidade em algum assunto e você tem uma abrangência maior em várias outras áreas, principalmente porque a área de serviços, como ela é, capital humano, principalmente é, você tem muito essa parte comportamentacional que influencia muito como você se relaciona com pessoas, a parte por isso que você tem antropologia social e negócios, etc. Então são currículos diferentes que já são implementados em, em economias mais adiantadas, mais desenvolvidas e que a gente enxerga que também é um gap importante que a gente deveria estar endereçando nessa nossa jornada a caminho de um futuro melhor da educação. E o terceiro item aqui é a educação para uma população no futuro que vai ser cada vez mais urbana e mais idosa. Tá certo? A gente vê claramente, nós estamos passando hoje pelo bônus demográfico no Brasil, mas daqui a 20 anos a gente vai começar a ter uma população muito mais é, envelhecida e a gente precisa começar uma preparação a partir de agora. E o que a gente vê aqui sim já começa muito mais a entrada de tecnologias, principalmente na parte de baixo, que é você ter a conectividade e uma coisa importante para. Principalmente população mais envelhecida, que é acessibilidade. Como é que as pessoas têm acesso à informação? E a gente precisa dar mais acesso. E é, isso vai desde a dificuldade visual, da dificuldade de locomoção, etc. Então, a parte de tecnologia suportando essa sociedade num futuro cada vez mais urbana e idosa é, tem que entrar. E aqui a gente tem o desenvolvimento de uma abordagem que dentro da IBM a gente chama de construção de um planeta mais inteligente. Que, como eu comentei, tem aqui um símbolo chamado de educação inteligente, Smarter Education. Que, muito rapidamente, é só para dizer que a gente utiliza hoje o conceito que a sociedade está cada vez mais instrumentada, cada vez mais interconectada. A gente estava falando aqui há pouco, quer dizer, a internet é o grande canal de, de conexão entre pessoas e coisas, é, e muito mais inteligente, o que nos permite, numa grade educacional, trabalhar muito mais a captura de dados de grados curriculares de, de alunos matriculados frequência nas aulas é, não presenciais necessariamente você pode estar acessando um site você tem ali o registro é, a parte de conexão promover a colaboração entre professores entre professores e alunos entre professores e pais é, que também foi outro ponto que o Alex comentou que antigamente era muito mais unidirecional praticamente né, e agora a gente tem essa evolução entre todos né, todos para todos e, obviamente, a inteligência, gerenciar o processo educacional com ferramentas administrativas de gestão, de medição e controle. No fundo, nós estamos falando de ferramentas de gestão que possam estar envolvidos nesse processo. Aqui eu não vou entrar nesse chart, só para dizer que a gente tem hoje um, um frame ligado à área de Smarter Education, onde o foco aqui é, principalmente, imersão em tecnologias, usar novas tecnologias no desenvolvimento da educação. É, o processo de aprendizado está centralizado no aluno. Como é que o aluno aprende tá certo, individualmente? Eu me lembro na época do CRM, a gente chamava de mass customization. Como é que você usa um conceito amplo e você consegue chegar no nível do indivíduo? O aluno aprende, ele tem uma forma específica de aprender e cada um é diferente. Então a gente precisa ter levar isso em consideração no processo educacional. O desenvolvimento de capacidades, aqui foi citado, inclusive no vídeo, né, você citar, você criar comunidades e grupos de estudo, e no quarto item, integração global, ou seja, foi até citado aqui, você vai ter aula no conceito de globalização, então você pode ter qualquer país, qualquer cidadão ao redor do mundo participando no mesmo conceito de aula, trocando experiências, etc. E tudo isso dentro de um alinhamento sustentável. Então, o que nós estamos dizendo dentro desse nosso modelo é criar sistemas de educação entre os vários níveis que nós temos, desde o ensino fundamental até o ensino superior, que gere estímulos de inovação e novas aptidões em cada um dos indivíduos, que gera impacto na economia e na sociedade, que é o conceito de sustentabilidade. Muito rapidamente, para terminar, nós estamos falando de que o futuro, acelerando um pouco mais para frente, tudo isso que eu falei agora já é uma evolução. E as tecnologias vêm suportando, mas nós hoje estamos num momento em que a gente vê claramente algumas tecnologias, eu citei aqui quatro que vão mudar o mundo, e com muita humildade a gente entende que temos hoje uma posição de liderança nessa parte de tecnologia que a gente está implementando para o desenvolvimento da sociedade. A educação se apoia, é um dos pilares que vai se apoiar aqui. Que é, na verdade, a gente tem hoje a, o que a gente chama de nanodevices, devices, quer dizer, hoje os chips têm um bilhão de transistores num chip. É, e isso mostra a capacidade de processamento que cada vez mais tem aumentado. Nós temos sistemas que fazem um trabalho otimizado, eles são sistemas inteligentes e eles, e eles conseguem fazer otimização. O Alex comentou a parte de cloud computing, por exemplo, ou seja, como é que você consegue utilizar muito mais informação numa arquitetura em nuvem e como é que você consegue ter capacidade de processamento. A, a parte de wireless, a conectividade que existe hoje, que é total, todos os devices possíveis que você tem hoje para acesso a dados. E a, algo que a gente a, chamou de Watson, porque é o nome do nosso fundador, mas que é basicamente você ter computador que faz a parte de computação, que trabalha com linguagem natural e capacidade analítica. Então, isso já existe hoje, mas só para mostrar nesse gráfico o que, que vem pela frente. Então, a gente está falando, começando de baixo, nós entendemos que nos próximos 10 anos nós vamos ter a capacidade, de, a velocidade e a capacidade de adensamento de um chip crescendo mil vezes. Isso vai permitir que você tenha cada vez mais processamento, mais rápido, e a gente vai passar na parte de máquinas, que é no, no, no segundo segmento, de baixo para cima, a capacidade do petascale e do exascale. Exascale é 10 elevado à 18ª potência de computação. Então, são... É, trabalha com processamento em altíssima velocidade e altíssima escala. E isso abre oportunidades de exploração de coisas que não existem hoje e que não são sequer pensadas hoje. Aliás, nós estamos hoje com alguns poucos scale já, que é a 15ª potência, e ele vai crescer ainda até chegar ao exaesquilo nesses próximos 10 anos, mas isso tudo vai trazer uma capacidade computacional maior, obviamente, com tantos dados que a gente hoje consegue capturar através de toda essa conectividade, nós vamos ter lá o que a gente chama de internet das coisas mais pessoas, ou seja, os devices vão falar com pessoas entre si, é, e isso vai gerar a necessidade de você ter equipamentos que possam processar cada vez mais dados e cada, de forma cada vez mais rápida, porque a proliferação de dados é exponencial hoje no mundo. E por último, que é a tendência para onde nós estamos indo, que é essa capacidade do computador Interpreta, ter capacidade computacional, interpretar a linguagem humana e ter capacidade analítica, que é trabalhar com o co é, a computação cognitiva. Né? Você ter realmente a interação com o computador. Como eu comentei, o Watson já foi um exemplo da competição que a gente teve no início do ano. Para quem não viu, o Jeopardy é um programa de perguntas e respostas dos Estados Unidos, em que você tem as pessoas, na verdade você dá respostas e a pessoa tem que responder com a pergunta ou o tópico que estaria sendo mencionado através daquela resposta, e nós fizemos uma competição de um supercomputador com essa inteligência chamado Watson, com os dois principais é, competidores na história do Jeopardy, o que mais tempo ficou e o que mais dinheiro ganhou, porque você aposta. Quando você tem certeza da resposta, você aposta um X. É, obviamente, a gente teve aí, sucesso na iniciativa. O Watson venceu os dois competidores. E isso só para mostrar que ah, assim como a gente começa lá em 2004 o projeto do Watson para desenvolvimento dessa supercomputação e mais do que a capacidade de processamento novamente essa capacidade analítica e de entendimento da voz humana é, é, o programa foi todo feito fazendo perguntas verbalmente né, quer dizer você é, passando o, as perguntas é, é toda uma uma jornada e é por isso que a gente entende e a gente vê que a, a, esses próximos dez anos que a gente estima Realmente a gente vai conseguir chegar lá, até porque em 2004 para 2010 nós tivemos seis anos para o desenvolvimento desse, desse Watson, que é um supercomputador, e que ele vai poder, então, se acelerar muito mais. E eu acho que o ponto mais importante aqui é: e o que vai acontecer com esses Watsons a partir de agora? E a gente vê aqui do lado direito, é, nós temos duas universidades que já estão recebendo esse Watson, o supercomputador, uh, que é uh, Carnegie Mellon e, e Cornell. É, e essas duas universidades estão justamente já olhando o supercomputador Watson, como vão poder ajudar no ensino. Então, você tem vários níveis do ensino infantil, você pode ter interface com a criança, a criança faz muita pergunta, você pode colocá-lo justamente para entender quais são as demandas, e você ter uma automatic answering interativo, então você pode fazer esse tipo de trabalho. Na, na área mais científica, ajudar na formação ah, dos alunos, né? E do outro lado, nós temos aqui a área médica, que a gente está também é, trabalhando para que a gente possa ajudar no diagnóstico é, de doenças, por exemplo. Uma das coisas principais que você tem quando você vai a um médico, você dá todos os seus sintomas para que ele tente diagnosticar qual é o problema. É exatamente o Jeopardy. Você dava respostas e você queria saber qual era a pergunta. Então, é, a gente vê isso claramente. Obviamente, existe toda essa discussão, mas o supercomputador. O, os Watsons do futuro vão substituir as pessoas? É óbvio que não. Eles vão fornecer um suporte, assim como hoje a gente recebe. Eu tenho lá um Data Warehouse que me mostra toda a base de clientes, quem são os que compram mais, compram menos, em que margens maiores, menores, e nem por isso eu seleciono o cliente automaticamente ou seleciono o cliente automaticamente. Eu faço uma gestão em cima do dado que eu tenho. O que o Watson vai fazer é que ele pode monitorar em tempo real. E trabalhar em tempo real com a linguagem humana e te ajudar dando feedback utilizando a sua grande capacidade de computação. Por isso, a gente entende que ele vai ser disruptivo para a área educacional, que é o que a gente está olhando aí nos próximos anos. Ok? Obrigado a todos. Muito obrigado, Ricardo, pela riquíssima apresentação. Indo já direto para os debates trazer alguns dados aqui para vocês. Segundo a Times Higher Education, a revista Times, que faz o ranking mundial das universidades, os Estados Unidos tem as cinco melhores, tem sete das dez melhores universidades, as outras três são britânicas, tem 27 das 50 melhores, mais de 50%, tem 72 das 200 melhores universidades. A Grã-Bretanha, a seu turno, tem 29 das 200 melhores. Somando-se Estados Unidos e Grã-Bretanha, ambas têm mais da metade das 200 melhores. A China tem seis. Hong Kong tem quatro. Apenas quatro países têm mais de 10 universidades nesse ranking: os Estados Unidos e a Grã-Bretanha, por óbvio, além de Alemanha e Holanda. E apenas 26 países figuram nessa lista das 200 melhores. Nenhuma universidade da América Latina, portanto, nenhuma universidade do Brasil Está nessa lista. Será que isso lhe surpreende? Começo com o Alex. Qual é, na sua avaliação, portanto, a verdadeira avaliação, a verdadeira, o verdadeiro nível, a verdadeira qualidade da educação do Brasil no presente? Sei que tu disseste há pouco que não precisamos ser excessivamente críticos, mas sejamos agora corretamente é, é, rigorosos na avaliação do nosso ensino. E não sem antes, Alex, te fazer uma provocação. Por que tu trocaste o Google pela IANGUERA, esse cargo tão desejado? Será que lá no Google, como tem algumas brincadeiras na internet, estavam com dificuldade de contratar gente e te mandaram lá, ah, forma pessoas que a gente está precisando de mão de obra no Brasil? E é claro que vale dizer que a IANGUERA é empresa listada em bolsa, cresce em faturamento, cresce em capital de giro, cresce em lucratividade, cresce em número de alunos, já tem 310 mil alunos e em 2010 ultrapassou o faturamento da casa de um bilhão de reais. Bom, eu acho que é, é, são etapas, você está tomando uma, uma dimensão, que é uma dimensão bastante importante, que eu diria que o principal driver dessa, desse ranking é o que se chama, às vezes, a excelência de pesquisa. Né? A excelência de pesquisa é um dos fatores que um país até precisa, e obviamente fazem parte de um contexto educacional mais amplo. Se você tomar o exemplo da Coreia, a Coreia do Sul, ela não avançou do ponto de vista educacional com esforço de excelência de pesquisa. Ninguém sai daqui, aplica um TOEFL, vai estudar numa universidade coreana. Pelo menos, é, ricardo, você talvez você tenha ido para a Coreia, não sei. Estou comentando uma gafe. Mas acho que não. Na realidade, as pessoas aplicam, vão estudar, como vimos aqui vários nomes de universidades americanas que efetivamente têm esse posicionamento o que eu quero dizer com isso? O Brasil precisa, eu, eu, eu me preocupo com esse ranking por algumas, por algumas dimensões, mas insisto que o Brasil precisa de um esforço de educação enorme para atender e dar acesso a milhares e milhares, milhões de jovens que nem sequer terminaram o ensino superior. Nesse sentido, o Brasil avançou nos últimos dez anos, mas precisa avançar muito mais. A educação de pesquisa, excelência em pesquisa, também faz parte desse cenário, e é uma pena que nenhuma universidade brasileira esteja nas 200 primeiras, embora, se você tivesse colocado nas 250 primeiras, você estaria aí com uma universidade, que é a Universidade de São Paulo, nesse caso. Então, a, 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 esse fator é preciso que a gente veja quais são os nossos objetivos, e a gente precisa cumprir esses objetivos em paralelo. Um dos principais objetivos que o Brasil precisa ter, e é isso que a Anguera, como grupo educacional, vem é, é, se propor, é que nós precisamos de soluções que não sejam gotas num oceano. Essas gotas no oceano precisam contribuir para o cenário educacional, mas a Anguera Educacional, em 2006, tinha 30 mil alunos. Gente. A Anguera Educacional, este ano, formará 35 mil pessoas. O impacto social de 35 mil pessoas graduadas, sejam tecnólogas, sejam licenciados, bacharéis, é positivo e é grande numa sociedade como a brasileira e é necessário. O grande debate que existe na educação americana, e por isso esses rankings lá são muito mais relevantes para eles, é de um ponto de vista de competitividade global. Porque o sistema fundamental e secundário americano não funciona. A educação fundamental e secundária nos Estados Unidos tem vários problemas. Né? Quem já viu aquele documentário, Waiting for a Superman, né? num país tão rico como, como os Estados Unidos, você tem problemas de, de, de vagas né? na formação tão básica de crianças e de jovens é, no, no mercado como, como os Estados Unidos. Então, o que a gente precisa é de uma visão bastante ampla do ponto de vista da educação, nós precisamos de. É, é, é excelência em pesquisa nós precisamos de ligações de excelência de pesquisa com a comunidade privada isso é um elemento importantíssimo de um projeto de governo para você conseguir é, é, efetivamente fazer uma, uma parceria com uma universidade pública que a, a propósito dominam essas listas é, no, no cenário de excelência de pesquisa brasileiro é difícil existe uma burocracia importante vocês têm aqui dentro da PUC um exemplo é espetacular que é o Tecnopuc, de formação de uma incubadora de desenvolvimento tecnológico, que é um exemplo a ser seguido em várias partes desse país com o ponto de vista de excelência de pesquisa. Agora existe também a necessidade de empregabilidade, a necessidade de educação continuada, a necessidade de se investir massivamente eu acho que é por isso que o Carlos também colocou esses indicadores digamos financeiros da Anguera que se propõe a investir um capital efetivamente, em trazer escalabilidade e trazer acesso a jovens que são trabalhadores, que não necessariamente representam a realidade de muitos de nós que estamos hoje debatendo aqui, que têm que trabalhar ao longo de todo o dia, que têm sérias dificuldades de, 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 de conseguir pagar por os seus estudos, e esse jovem não pode ficar marginalizado. E esse jovem, dentro de um cenário de mobilidade social, precisa também levar em consideração que precisa ser trazido um aspecto de conveniência e aí a tecnologia pode fazer um papel bastante importante que por que esse jovem precisa seguir o modelo tradicional de cinco noites na escola tendo uma presença né numa sala de aula e várias vezes pedindo para fulano assinar a lista né como vários de nós já já fizemos na nossa na nossa imaturidade de juventude e que hoje a tecnologia pode aproximar e trazer um universo de conhecimento muito, muito, muito mais amplo, como a gente viu no vídeo que eu apresentei, do que, que representa uma iniciativa como, como a Ken Academy. Então, acredito que é, é, esse esforço massivo é fundamental, e ele precisa ser complementado com, sim, com posicionamentos de universidades brasileiras que estejam mais abertas ao capital a, a, a privado, à iniciativa privada, a trocas de informações. Nós temos excelentes exemplos de... Desse, de, de, de quanto o Brasil pode trazer de excelência de pesquisa, Eu acho que o, um dos nomes que é unanimidade a todos nós é a própria Embrapa, né, o, o que ela tem feito globalmente do ponto de vista de desenvolvimento de agronegócio, e isso também é necessário. Mas nós não saímos de 2 milhões de alunos matriculados no ensino superior para 7 milhões, para nada, e nós não podemos permanecer nos 7 milhões de alunos matriculados no ensino superior. Nós precisamos, hoje, precisamos estar, pelo menos, a 15 milhões de alunos matriculados. E não podemos nos esquecer que existe uma contingente de dezenas de milhões de jovens que nem sequer terminaram o segundo grau e, portanto, estão absolutamente marginalizados de tudo isso que o Ricardo colocou, de um, de um roadmap, vamos chamar assim, do que significa essa... essa o que a gente visualiza como uma era de conhecimento que nós não vamos ter que esperar décadas para que isso ocorra. Deixar a provocação que eu te fiz pessoal sobre a saída do Google para depois, tá? Não vou esquecer, não. Uh, Ricardo, sobre esse mesmo tema, admitindo que nós temos uma defasagem na qualidade de ensino no Brasil, vamos tomar um pouco como parâmetro a experiência da IBM, né? E a IBM na década de 90 quase quebrou, praticamente quebrou, soube se reinventar, hoje está presente em 170 países, tem 400 mil colaboradores e uma receita, não sei se isso é feito em horóscopo, 99,9 não 100 bilhões de dólares direto, mas 99,9 bilhões é o número oficial. É, a partir dessa experiência de reinvenção, de retomada do crescimento e tal, é, como é que tu enxergas, fazendo uma análise do nosso nível de educação, as nossas chances enquanto país de recuperarmos a distância que nós temos? em relação aos países desenvolvidos e nos colocarmos, nos posicionarmos como um país de ponta no padrão educacional de primeiríssima linha. Bom, primeiramente, eu acho que se pegarmos a nossa experiência é, diferentemente de um país, né? Uma empresa pode quebrar, né? Então a gente, primeiro, é, você precisa querer transformar e querer vindo do comando até toda a cadeia dentro da empresa. Sobre essa frase, desculpa interromper, se puderes incluir na tua análise quanto governos atrapalham, ajudam nessa busca, acho que é bem importante. Não, eu acho que o, o governo, sem dúvida nenhuma, tem ajudado. Eu acho que o Alex comentou bem. Eu acho que a gente, a gente, se olhar o copo vazio o copo cheio, tem meio copo cheio, que foi? Nós tivemos uma evolução muito grande de alunos em classe, em sala de aula. É, universidades, quer dizer, os universitários cresceram em volume, só que não é suficiente. Isso tá, está claro. Então, eu acho que o, o governo tem trabalhado, e aí eu acho que, como eu comentei na iniciativa privada, é você precisa querer. E você precisa ter um planejamento muito claro de onde você quer chegar. Então, a transformação que a gente viveu, na verdade, nos últimos, na verdade, desde metade da década de 90, quando a gente realmente teve uma situação mais difícil, nos últimos 15, 16 anos, é você replanejar alguma coisa, colocar objetivos comuns e sair atrás desses objetivos. Então, o que eu sinto um pouco é que a gente hoje tem a noção e a ciência completa, seja a iniciativa pública quanto a privada, que... O, o investimento em educação é fundamental, a velocidade da formação é fundamental, o gap que nós já estamos vivendo hoje de mão de obra não vai se resolver no curto prazo. A gente sabe que isso vai ficar conosco aqui nos próximos anos, porque isso é algo que você tem uma recuperação lenta, né? a geração de mão de obra ela é muito mais lenta. Mas eu acho que o que está faltando ainda é uma agenda clara de onde nós queremos chegar. Só para dar um exemplo. A gente tem discutido muito a agenda setorial do Brasil, né, junto ao governo, a CNI, etc. Ou seja, nós precisamos definir muito bem o Brasil quer ser líder no que. A gente hoje já toda parte, obviamente de commodities, a gente tem uma liderança muito forte, etc. Aplicando tecnologia, a Embrapa é um, é um caso de sucesso, tá certo? Aplicando tecnologia à agricultura é parte da, do nosso sucesso é a demanda que você tem nos países emergentes os países principalmente lá, China, Ásia tem demandado muito da, da, dessa área, mas você tem também todo um contexto ao redor disso. Então, o que eu acho que a gente precisa trabalhar muito mais fortemente é que a agenda que nós queremos ter para o Brasil, para a gente poder alinhar a formação, a própria área de pesquisa que o Alex comentou, por exemplo, a IBM trouxe o centro de pesquisa o nono da IBM no mundo aqui para o Brasil, tá certo? Nós temos oito centros no mundo inteiro. Completamos esse ano 94 anos de Brasil, 100 no mundo, e abrimos oito centros. E o ano passado a gente teve uma concorrência interna para atrair centro de pesquisa por um país. 70 países concorreram, o Brasil ganhou. Então nós trouxemos o centro de pesquisa para cá. E, por exemplo, a agenda do pré-sal foi um item importante. Quando nós fomos discutir a agenda desse laboratório, competindo com todos os demais, tinha uma agenda clara. Pré-sal é uma realidade, vai haver investimento massivo das empresas. Setor público e privado nessa área, portanto, faz sentido você atrair capacidade e talento é, é, para o país nessas áreas. Então, quais são as outras áreas que a gente quer realmente desenvolver? Porque aí a gente vai formar, não só né, em todo o nível, mas já com um foco nas cadeiras, quando você vai entrando na área de especialização, as próprias escolas técnicas, quer dizer, você já começa a poder preparar as pessoas para um objetivo. Então, é, querer, eu acho que todo mundo quer. Eu acho que está faltando um pouco mais essa declaração de um planejamento para que a gente possa seguir acelerando a caminho desse ponto que a gente quer chegar. Nas páginas amarelas da Veja, Alex, desta semana, o pensador canadense Don Tapscott deu uma entrevista dizendo, entre outras coisas, o seguinte. Na sociedade agrária, o conhecimento era concentrado em oligopólios. Com a invenção da prensa móvel por Gutenberg, começou-se a democratizar o conhecimento. E as instituições do feudalismo entraram em um processo de atrofia. A novidade afetou a Igreja Católica, as monarquias, os poderes coloniais e, com o passar do tempo, resultou nas revoluções na América Latina, nos Estados Unidos, na França. Resultou na democracia parlamentar, na reforma protestante, na criação das universidades, do próprio capitalismo. Os jornais estão entrando em declínio. As universidades estão perdendo o monopólio da educação superior. São instituições da era industrial que está finalmente chegando ao fim. Diante desse relato, relato com relação ao passado, como tu vês o que vem pela frente? Como serão as instituições de ensino do Aravante? O negócio que o senhor lidera, corre algum risco de desaparecer ou é exatamente o contrário? Estamos num prédio belíssimo de uma universidade. Isso também desaparecerá? Eu espero que não, né? Senão, é... Primeiro que a gente não vai, vai ter que mudar de localidade para fazer o fórum. Onde é que vai fazer num local tão bacana assim? Mas é, é, eu acho que vai haver um, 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 um novo balanço, né? É, de novo, acho que eu citei aqui. Vamos pegar a indústria é, da música e do vídeo, né? De entretenimento de uma maneira geral se adaptando a uma nova realidade por desrupturas enormes dentro da sua cadeia de valor, onde surgiram outras empresas, outros formatos que efetivamente conseguiram a, a prosperar. Eu acho que a universidade, essa discussão sobre a universidade como um centro, ela é muito parecida com a discussão que houve. Eu morava nos Estados Unidos na, em 98, 99, naquele boom de tecnologia, dot com, Se as empresas estavam mortas, né, o né? creative destruction tudo mais e na realidade a gente provou mais uma vez que as as empresas servem como um arranjo é uma metodologia de ganho de escala de produtividade de organização de tarefas necessários mas que se adaptam como o exemplo que eu comentei que hoje uma uma empresa de tecnologia não necessariamente precisa contratar milhões de funcionários para efetivamente ter um impacto no mundo inteiro. Vocês veem aí os exemplos aí de Facebook e, e, e Groupon, né, e, e outros modelos aí dentro de tecnologia, que não necessariamente, e não têm forças de trabalho enormes, e têm um impacto mundial né, nas economias mundiais, e do ponto de vista tecnológico, enorme. Então, eu acredito que não as universidades, elas não morrem, mas elas se readaptam a uma realidade que, se você for pensar... É, imagina o que está na cabeça hoje de uma empresa varejista. Tá? E essa empresa varejista está no Brasil. Ela tem uma mobilidade social, um bônus demográfico, como o Ricardo comentou, que vai durar ainda 10, 20 anos de toda uma mobilidade social, uma reestruturação da nossa pirâmide social e também distribuição de riqueza. Ela precisa apostar num mix, vamos dizer assim, de lojas físicas. Mas ela precisa prever que os hábitos de consumo desse mesmo público dela irá evoluir, evoluirá, como também será a evolução do consumo de conteúdo do ponto de vista educacional. Aliás, eu escuto várias vezes de investidores estrangeiros que questionam: a Anguera está crescendo, está comprando universidades no Brasil, faculdades, e por que ela está investindo em tijolo? Bom eu Destruo esse argumento, primeiro assumindo que efetivamente a gente pensa em como a gente vai balancear esse mix de qual é a nossa capacidade de atendimento online versus qual é a nossa capacidade de atendimento através de, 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 de campos e de polos né, de, de, de aprendizagem de ensino à distância, qual é essa, esse balanço ideal. Mas eu também coloco o seguinte: o setor educacional de ensino superior brasileiro é extremamente fragmentado, você tem 75%. Das empresas, das instituições é, é, no ensino superior são privadas, dessas 75%, cerca de 85% delas têm menos de 3 mil alunos é, no, seus, na, na, no, seu, no seu campus. Então, efetivamente, é uma difícil equação do ponto de vista de escalabilidade num país que tem pouca disponibilidade de crédito e um mercado tão vasto ainda de penetração no que tanja ensino superior. Então, haverá um rebalanceamento dessa equação entre universidades, um rearranjo de como se distribui conteúdo, de como se passa conteúdo, e, obviamente, como elas se organizam, preservando estruturas como essa que nós temos aqui na PUC do Rio Grande do Sul, mas também expandindo bastante a capacidade de alcance por conveniência, de alcance por acessibilidade do produto que a gente está chamando aqui de educação, conhecimento no futuro. Nessa mesma entrevista, três exemplos são dados. O primeiro da Wikipedia, que diz que é feita por um milhão de pessoas, já é dez vezes maior que a enciclopédia britânica, traduzida em 190 países e com conceituações quase tão precisas, precisas quanto a própria britânica. Além disso, a Procter Gamble, que em vez de usar seus 7 mil engenheiros químicos, lançou na internet o desafio para se achar a molécula com capacidade de tirar a mancha de vinho de roupas. Oferecendo em contrapartida 300 mil dólares. E a Gold Corp, que abriu para empresas do seu setor uma enorme surpresa, seus dados geológicos, buscando insights a respeito da exploração do ouro, para ver qual o melhor caminho e quais as melhores alternativas. Ofereceu 500 mil dólares para a melhor recomendação, e o seu valor de mercado subiu de 90 milhões de dólares para 10 bilhões de dólares. Por que lhe trago esses três exemplos? Para lhe perguntar o seguinte. O que, que isso sinaliza? Como é que as empresas vão buscar seus talentos? Elas vão deixar de lado os currículos formais e vão se preocupar exclusivamente com a meritocracia, com soluções mais céleres? Como o senhor vê que será feito esse tipo de relacionamento entre empresas, colaboradores e inteligência humana no futuro, tomando-se inclusive como base aquele próprio vídeo que o Alex nos presenteou ao início? É, eu acho que esses são casos específicos e claros de é, colaboração. Né? Eu acho que o que a gente tem visto cada vez mais são as empresas colaborarem entre elas para o desenvolvimento de algum conhecimento. Né? Eu acho que uma das ah, dos itens mais antigos até que a gente tem como exemplo é o software aberto Linux, tá certo? Que foi desenvolvido, é desenvolvido já há muito tempo. Não tem um dono, não tem ninguém que esteja lá e cada vez mais empresas adotam o software Linux para uso produtivo em geral. Né? Então, eu acho que a parte colaborativa ela sempre vai acabar acontecendo. O que a gente vê e a gente já trabalha com esse contexto dentro da IBM hoje é que ah, você vai ter na sua força de trabalho um grupo muito maior de pessoas que não necessariamente serão colaboradores ou funcionários da sua empresa. E o que a gente tem trabalhado muito é que, por exemplo, eu sou um prestador de serviço no mercado. Então, se eu assumo a área de tecnologia de uma empresa, eu obviamente tenho toda a responsabilidade pela prestação desse serviço. Então, como é que eu eventualmente se estiver utilizando uma mão de obra que não seja de dentro da companhia, como é que eu garanto que eu tenha critérios de qualificação que me permitam estar tranquilo que eu vou entregar o meu serviço lá na ponta para o meu cliente, com um contrato, com níveis de serviço comprometidos, etc. Então, o que a gente tem trabalhado cada vez mais é, não necessariamente, obviamente, você olhar a formação, isso é muito importante, mas hoje em dia você poderia ter uma formação, uma pessoa fica muito tempo fora do mercado, vem trabalhar e também não serve. Então, você tem outros critérios. A gente tem uma grade que a gente trabalha hoje, com principalmente um processo de certificação. Então, você tem uma formação, mas você passa por um processo de certificação para mostrar que você tem o conhecimento necessário para ter aquela performance. E isso você vai fazer de forma cada vez mais aberta. Você vai realmente colocar e vai postar um tipo de trabalho, você vai receber realmente uma, uma proposta de, de algum é, é, provedor, que pode ser um terceiro que vá trabalhar com parte da sua força estendida de trabalho, de forma colaborativa. As ferramentas de informática e de TI hoje permitem que você faça esse tipo de trabalho dentro de casa. A gente faz isso hoje, o centro de entrega de serviços do Brasil trabalha conectado com o da Índia, por exemplo, suportando algumas empresas nos Estados Unidos, e a gente faz o que a gente chama de follow the sun. Então o Brasil pega sete da manhã do Brasil e a gente trabalha até a noite aqui no Brasil. E passa o serviço para a Índia, porque eles ficam lá das 7 às 10, ou seja, são 12 horas cada um dos centros. E a gente trabalha suportando clientes, por exemplo, nos Estados Unidos ou Europa, aqui no Brasil, junto com a Índia. Então, esse tipo de colaboração, o que a gente enxerga é que ele vai sair do domínio dos colaboradores e dos funcionários diretos da empresa, e o que você precisa realmente fazer é muita atenção na qualificação de quem está prestando esse serviço para você, independente de onde ele esteja. Independente da formação que ele tenha. No painel anterior foi discutido aqui se você tem que ter o diploma de jornalista para exercer o jornalismo ou não. A gente não vai entrar nesse nível de, de critério. O mais importante é a experiência que você tem. Se você atingiu aquela certificação, você está apto a prestar serviço. Agora, deixa eu só complementar esse ponto que o Ricardo colocou, que é, é, é muito importante a gente visualizar a responsabilidade que a gente tem nesse, nesse papel. Né? O Carlos colocando essa questão de modernização curricular. Ricardo comentando dessas novas habilidades do, do, do novo trabalhador, é, existe a necessidade de uma transformação curricular, sim. Né? O Ricardo colocou na apresentação dele é, o, o technical writing. Né? É, é, nós vamos adotar aquilo já na, na Anguera como, como, como parte do nosso núcleo comum ah, para os nossos alunos. Mas efetivamente existem algumas habilidades amplas que precisam ser Melhores absorvidas pelo mercado. Isso passa por um primeiro movimento que é uma, uma inovação curricular nesse sentido. E dentro da Anhanguera existem vários projetos que visualizam isso para efetivamente equipar esse, esse nosso estudante. Agora, vocês viram no vídeo do, do Salman Khan, eu não sei se vocês repararam nisso, Quem já tirou 10 em todas as matérias na universidade aqui, levanta a mão, por favor. 10 em tudo. Tem alguns aqui que estão pensando, vendo esse revativamento, mas 10 em tudo. O que ele falou lá foi o seguinte, gente: o aluno tira 8 de 0 a 10, o 2 que ele não, que ele não aprendeu, o 20%, esquece. Vai para a próxima prova, ninguém vai parar e vai voltar, que ele ficou com uma lacuna. Se aquela lacuna foi a questão mais difícil, ou ele não soube interpretar aquele texto, ficou. Essa realidade educacional precisa mudar e passa por um novo engajamento de tecnologia e da atitude do aluno também, do, do que está passando por esse processo de aprendizagem. Por isso que é interessante, quando você altera e todo mundo já passou por essa situação, quem compara a sua experiência de fazer um mestrado ou doutorado com a sua graduação, é gritante a diferença. Porque você percebe quando você vai fazer mais maduro um mestrado, um doutorado, que você quer aprender, que você quer aquele Enquanto você é mais jovem na graduação, você acha que quer aprender, mas também, puxa, tem um monte de coisa para fazer. Ler, e você vive naquela... Né? Mas essa equação precisa ser um pouco alterada, porque a gente tem que chamar essa responsabilidade para si, de que esse processo de aprendizagem, cada vez mais diante desse novo cenário, precisa passar pelo esforço do próprio aluno. E acho que isso a gente tem em vários exemplos aí é, de, de ensino asiático né os asiáticos têm essa característica de uma disciplina bastante forte que é, desponto e me atrevo a dizer que um dos elementos que efetivamente estão trazendo esse grau de competitividade tão forte dos asiáticos dentro de um mercado global passa por essa por essa disciplina e essa responsabilidade pelo processo de aprendizagem nós temos que encaminhar aqui o último item pelo adiantado da hora mas eu não poderia deixar de dizer que ouvindo os senhores, Tendo a confiar muito mais em vocês como executivos, empreendedores da iniciativa privada pelos fundamentos que trazem, do que nos governos para levarem adiante a melhor educação para o Brasil. O novo item é o autodidatismo e o homeschooling. Tem várias perguntas aqui a respeito de diversos assuntos, infelizmente não poderão ser feitas. Selecionei esta como a última, que vem de Kleber Nunes, uma pessoa que ficou conhecida na imprensa, residente em Minas Gerais. Diz ele. No início de 2006, não matriculei, não, ele não matriculou os seus dois filhos, que deveriam, então, cursar a sexta e a sétima série, respectivamente. Foi processado pelo Ministério Público, civil e criminalmente. Foi ameaçado de perder a guarda dos filhos e até de prisão. Mas resistiu. Como é que se justificaria para a nação, diz ele, Kleber Nunes, colocarem atrás das grades um pai de família por cumprir o seu dever?" Como tomariam a guarda de dois adolescentes alegando abandono intelectual, sendo que haviam sido aprovados em vestibular de direito com apenas 12 e 13 anos de idade, ficando ambos entre os 13 primeiros colocados? Há menos de um mês, recebeu novamente a visita de conselheiros tutelares a pedido do Ministério Público para averiguar se os meninos estavam matriculados. Respondeu por escrito, dizendo que o deixassem em paz, que os meninos não estavam matriculados e não seriam. Não o seriam de jeito nenhum. Tampouco a pequena Ana pisaria uma escola, diz ele, sendo que já estava praticamente alfabetizada antes de completar seus quatro anos. Ele pediu que não o atrapalhassem no cumprimento do seu dever e no exercício do direito de garantir aos seus filhos o privilégio de aprender em liberdade. A pergunta que ele encaminha é no sentido de: a tecnologia contribuirá para iniciativas como essa, afastando o peso? Do governo que impede cerceia as liberdades individuais no cumprimento dos deveres de paternidade entre pais e filhos e a liberdade de escolha do seu processo educacional? E indo além nessa mesma linha, os senhores acham que é possível verificarmos a qualidade do ensino através de exames, em vez de histórico? A empresa, Ricardo já disse, vai olhar o resultado. Imaginando aqui, ouvimos o Merval Pereira, o jornalista, dizendo que não importa o currículo, foi ratificado. Seria possível um mundo, Alex, em que basta a prova do exame da OAB, se é que tanto, em vez de a prova de, de ter cursado toda a faculdade de direito, para a pessoa ser habilitada como profissional da advocacia, e o mesmo para a medicina e tantos outros cursos? Como vocês veem essa questão, então, das iniciativas pessoais, independentes, à luz? Do cumprimento de regras formais que não levam em conta o mérito das suas propostas. Bom, primeiro, esse exemplo que você deu é obviamente um exemplo absurdo né, do ponto de vista de, de, de expressão de liberdade né, e tudo que seguramente nós acreditamos estamos compartilhando num fórum como esse. E é, eu queria dividir a minha resposta em duas etapas. Uma primeira etapa é que eu não tenho dúvida que a tecnologia, essa democratização de acesso ao conhecimento e de discussão e de colaboração, ela traz as pessoas para um plano mais comum, todos nós no mesmo, né, no mesmo nível. Né? Isso é extremamente benéfico e eu acho que, isso, do ponto de vista não quero filosofar muito aqui mas do ponto de vista mais humanitário, trará um benefício enorme para os enormes problemas que o mundo ainda tem para, para enfrentar. Nós estamos falando de tecnologia. De, de capacidade de processamento, capacidade de storage, mas nós ainda temos vários problemas que nós não solucionamos, de doenças a desastres que nós não sabemos nem sequer tratar. Um exemplo, esse, esse desastre que houve no Japão: é, é, imagina um, um governo potencialmente, se não o mais competente, um dos mais competentes e bem equipados, tendo uma enorme dificuldade de lidar com um desastre extremamente complexo. Isso são coisas que a tecnologia deveria ajudar. Né? É, é, morreram vários é, empregados dessa, da, da, dessa companhia de energia nuclear quando a gente poderia ter usado a tecnologia. É, obviamente, fica muito fácil para eu falar disso, mas é, é verdade que a tecnologia deveria ajudar cada vez mais na solução desses sistemas. Então, a tecnologia, sem dúvida nenhuma, vai quebrar várias dessas barreiras que você está colocando, Carlos, do ponto de vista de. De, de, de estabelecer parâmetros e de definir qualidade e de, de, da validade ou não de um exame para a ordem dos advogados, tudo. a tecnologia irá cada vez mais exercer uma pressão que, ao meu ver, é muito positiva para que se questione esse tipo de, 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 de desenho né, e que se é, quebrem é, à medida de que a, que, a, que a sociedade esteja confortável, se quebrem essas barreiras. Agora eu tenho três filhos e tenho que é, é, explicar para eles que eles não podem sair por aí também. Não, não precisa ir na escola agora, fica tranquilo, vem estudar aqui. A gente faz um teste, depois eu matriculo. Não, não vai rolar, né? não vai acontecer, porque eu vou ter um grau de pragmatismo e de objetividade como cidadão que eu vou querer trazer algum grau de formalidade para aquele processo de aprendizagem dele. Então, é esse equilíbrio que, primeiro, é extremamente sadio que a gente questione, e aí está o papel de tecnologia, e a gente vai ver várias dessas iniciativas, como o Ken Academy, provocando se a gente está no caminho certo ou não, né, do ponto de vista de distribuição de educação, particularmente, e isso vai servir para que a gente reflita e tome medidas que cada vez mais corrijam, e, por que não dizer, acelerem né, esse crescimento. Aliás, desse ponto de vista, o Brasil está entrando... Em um jogo com não tantas desvantagens assim, gente. A questão de educação e tecnologia não é uma equação solucionada em nenhum país. Então, mais ou menos, a gente tem alguma desvantagem, é verdade, a gente tem alguma desvantagem em algumas, versus algumas economias desenvolvidas. Mas esse não é um jogo perdido. Muito pelo contrário, como a gente criou inovações no agronegócio e é, em, em tantos outros processos, o brasileiro é criativo, eu adoro o exemplo aí. Dos Victor Muniz e Carlos Saldanha da vida, é, o brasileiro tem essa capacidade e a gente pode, eu sei que isso soa como um discurso muito nacionalista, mas a gente pode sim é, é, ter um plano, um planejamento. O Ricardo comentou isso: que a gente precisa saber que direção que a gente quer tomar como projeto de sociedade e isso envolve um diálogo com o governo. Como o Merval Pereira comentou: o governo autoritário não vai estabelecer o que, que eu quero, mas o governo vai participar. Dessa discussão, e eu acho que é extremamente sadio para a sociedade como um todo. Cometer a indelicadeza de pedir que tu comentes essa questão em, 30, em 60 segundos. Perdão, okay. Ricardo, eu falei. Não. Eu acho que eu comentei um pouco já na minha última resposta. Eu acho que a flexibilidade ela é importante. Eu acho que, do ponto de vista de empregabilidade, o que nós vamos medir é muito mais a capacidade de performar que as pessoas terão. Eu só acho que essa flexibilidade que foi comentada aqui, ela é muito mais uma exceção. Eu acho que hoje é muito difícil que você tenha uma pessoa que tenha a disciplina de colocar seus filhos para estudar no horário correto, para cumprir todo o currículo, etc., para realmente aprender. Eu não teria nada contra, do ponto de vista empresarial, novamente, cada vez mais nós vamos medir o que essa pessoa está capacitada a performar. Só que eu acho que se a gente for abrir, como o Alex comentou, se você abrir completamente, talvez você não chegue lá. E hoje nós já temos uma carência de mão de obra. Talvez a gente vá perder mais alunos pelo caminho. É, não sei, não tenho um ponto de vista formado, mas eu acho que o risco é grande, porque esse foco e disciplina é, talvez não exista ainda para que a gente possa ter essa liberalização que foi, que está sendo solicitada aqui. Bom, agradeço a atenção de todos, e imensamente as qualificadíssimas contribuições de Alex Dias e do Ricardo Pellegrini. Que está encerrado o painel.